tá tudo cresce em floresta. E o Walter época gravou.
And I fuck that motherfucker in peace all fucking night.
into this to press up a max amount of records. I'm not into this to be traveling around the motherfucking world. I'm not into this to impress anybody. I'm into this for my own heart and soul. A lot of people, after work, you gotta go home, you take a bath. A lot of people go home, you fuck your wife. A lot of people go home, you cut your grass. I go home, and I fuck that motherfucking NPC all fucking night. Probably release probably 10% of the stuff I actually do. Just because I go home and turn it on and fuck with it doesn't mean I'm making a track for the next EP. It's just something I like to touch and feel. It feels good to me. You know, a lot of people ask when I'm married, how come you got all these women around and all this? No. These are beautiful women that help me inspire myself. My bitches and my hoes and my NPCs. My SB-1200, my bass, my keyboard, them are my bitches and them are my hoes. I turn them motherfuckers on at night, I turn them bitches off at night. Them bitches go out there and make my motherfucking money. I send them bitches over there to take care of my business, that's why I'm here. Them are my hoes. Entonces dale, toma, dale, toma, dale, toma, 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 dale, toma, dale, toma, dale, toma, dale, toma.
shit, not alone. I threw my telephone into the sea, and now I see that I was woke. And I put my hand underneath her.
drop. Take it to the rocket, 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 rocket. Jack,
o modo Shark. Bora, Shark. Tá moderado o Shark.
Baby.
banda online da festa que chama Museu do Amanhã. Online. Baile lotadão, fez collab comigo, tá colando aí. É o mais brabo. Cate, o Toreto que vocês estavam falando, ele trabalhou no set do Vitor Luna Rosseta, tá ligado? Ele vai chamar ele aqui. Rapaziada,
lotadão. Baile lotadão, cara. Baile lotadão. Baile lotadão. Baile lotadão. Vai ficar doido aqui. Vai colar no lado. Não é humano, não. Alguém que cuspiu na gente. Caralho, ninguém cuspiu. Porra, qual é? Caiu a tempestade, mano. O Rafa, chat, o Rafa quer vazar antes da chuva começar. Tá chovendo, mano. Se vai chover, já vai é. Vai cair. Se chover, vai estragar o telefone. Não, não viu, né, Itália? Não é prova da.
Show me love.
Quite a bit of democracy. Certainly we owe a great deal to our African friends. They have given us the most dynamic music of the 20th century, jazz music. Originally on drums. Then they came here and they took our musical instruments and they transferred the rhythm of the jungle onto our beautiful technical musical instruments and made them throb with the same rhythm of the jungle, and we call it jazz. The St. Louis blues, Basin Street music, Basin Street music. This is what I call the cross-fertilization of ideas. The rhythm of Africa never would have become famous in Africa on the Calma. Tem gelo aí? Quem tá aí? Cadê a Vitória, velho? Cadê a Vitória? Vitória vai com a Renata. Hã? Vai com a Renata, tem gelo aí? Vê se já deu certo. Ah, olha esse flash na minha cara. Ah, mas tem que ser, não tem aqui, mano. Não, tá suave. Mano, caralho, foi muito, mano. Doido, mano. Energia muito braba, mano. Muito louco tocar em evento assim, que é de graça, né, mano? Quanto a vibe da galera é sincera, assim, né, mano? Puta que pariu, velho. Isso é louco. E agora a gente vai colar lá no Another. E é um sonho, né, mano? Porque os caras são referência demais, musicalmente falando. Muito ref, mano. E o RJ tá de parabéns, velho. Puta que pariu, mano. Evento organizado. Bagulho muito, tipo assim, parece que já tava esperando a gente ali, mano. E foi tudo de última hora, sabe? RJ tá de parabéns, mano. Tanto a galera que não teve briga e soube se comportar e curtiu de um jeito muito bom. E na hora de ir embora também, tipo assim, todo mundo sabe a hora de ir embora, né, mano? Eu achei que era hora de ir embora já. Eu tava também um pouco cansado porque foi muito, muito energia, né, mano? Sim. E agora eu tomo um banho e colar mais tarde, mano. Colar aí. Vamos ver. Vou abrir live lá. Vou deixar o celular um pouco lá pra vocês curtir o set. E depois eu vou pegar o celular pra dar um rolê. Vou na pista, porque a maioria dos meus amigos vai de pista, né? Então vou lá na pista lá. Eu sei que às vezes é um pouco chato, porque você tenta curtir, tenta tirar fotos, tenta curtir. Mas eu tô pronto. Vou de pistão, vou colar lá. Bora. Caralho, chat. Manda aí, manda pergunta, chat. O que vocês estão achando? Vocês acham que esse tipo de conteúdo a gente deve fazer sempre? O que vocês mais curtem? Motora, te atrapalha muito acender essa luz aqui no meio? Não, pô. Não? De boa, cara. Tranquilo aí, ó. Melhor, pô, esse flash aí. Caralho, mano, é muito forte, mano. Não dá. É muito. Tá cegando, caramba, mano, foi histórico. Foi muito cara. Louco, velho. Só sonzeiro. Eu queria estar com o celular pra bater Shazam. Não dava pra pegar, velho. Quem vai tocar no com o Lu no museu? Não, eu não vou tocar. Eu não sei quem vai tocar, eu vi que vai ter uns artistas muito fodas, eu ainda não vi o line, eu só fiquei sabendo que vai tocar o Another, e é a label No Art, que é a label deles, né? Então deve vir uns caras que fecham com eles lá, tipo a Black Cartel, os caras que fecham com a gente, então é a No Art, os caras que fecham com a Another, que eu acho que é um duo, né? Eu não sei se eles são irmãos, mas são dois baixinhos, assim, focados, os caras são bravos. Então, tropa, eu não sei quando, que horas que vai ser, estão perguntando. Mano, a gente só vai tomar um banho, comer alguma coisa, né? Agora são quantas horas? Quantas horas aí, Borja? 11h46. Ah, tá cedo. 11h47? Tá cedo, pô. A gente cola, sei lá, até o tempo de comer, mais uma horinha ali pra tomar um banho, né? Sim. A gente abre live. A gente vai fazer IRL lá no... No rolê, né? No rolê também. No hotel do Lucas não, galera. Vocês estão... Tão maluco? Tá louco. Galera tá perguntando se vai rolar 3B3. B3B. Aonde? Lá no Art. Moshak, Vintage e Victor Lou. Mano, não. Eu tava muito afim de curtir hoje. Só curtir. Tava bom demais. E também tava lá com a minha mina, foi muito especial pra mim, porque às vezes eu toco muito e acabo não me divertindo tanto como hoje, tá ligado? Hoje sem tocar eu fiquei muito feliz, aí foi muito doido. Muitos
amigos. Eu não sabia que eu tinha tanto amigo no Rio de Janeiro, mano. Caralho, velho. RJ Marco. É muito avançado, mano. Rio de Janeiro é foda, não? Muito, muito, muito avançado, mano. Você é louco. Tô com a camisa toda molhada de bebida. Mano, foi louco demais, mano. Caralho. A pista tava bombando, não tava, Rojão? Eu não quis me despedir, porque mano, quando você se despede, dá um ar de que, tipo, porra, tá faltando alguma coisa, você tem que sair. Você só tem que sair. É, só sai. Aí quando procurar, já não tá mais ali. Porque, pô, imagina, você tá ali, ô, mano, vou ter que vazar e tal. Dá uma desanimada, né? Já fica triste, não, o cara tá indo embora. É, pô, o cara tá indo só embora. Só tem que sair. Será que o rolê tá acabando? Não, o rolê tá lá rolando, pesado, mano. Um atrás da outra, os moleque, mano. É isso aí, chat. Se vocês quiserem ficar com a Twitch aberta, pode ficar. Nossa. Quem não deu sub ainda, pode dar sub. Dá um sub. O que, que é o sub? O sub é pra você não ver anúncio, você se inscrever no canal e receber vários conteúdos exclusivos, como o grupo no Discord. Boto fé. Figurinhas. Boto fé. Boto fé. E várias outras coisas, né? Mano, eu sou novo na Twitch. Eu tô achando legal fazer essas lives aí, mano. É diferente, porque no Instagram é um conteúdo mais preparado, né? Twitch eu percebi que é mais imprevisível, é só vai, tá ligado? Eu gosto, assim. Eu não tenho muito time pra ficar, sei lá, programando conteúdo. Sei lá, é diferente. A galera, o chat tá perguntando se a live vai ficar salva. Não pode, por conta das músicas. Se salva a live, dá direito autoral por conta das músicas. Então não pode deixar salvo. Mas a gente salvou no celular e vai cortar os melhores momentos pra postar em algum lugar. Vai postar onde, ô Pepe? Ah, eu acho que a gente vai postar no YouTube, no TikTok, no Instagram. A gente vai distribuir. Distribuir, né? Pode ficar. E tem várias outras pessoas que já tá clipando isso, né? Já deve estar até solta na internet. Verdade, a galera fica gravando a tela, né? Pô, muito louco, mano. Só sonzeira. Caralho. Eu vou salvar e depois vou dar Shazam em todas. Chat, vocês ouviram? O homem vai ficar, vai garimpar tudo. Vou garimpar todas. Nossa. Você é louco, só rasga braba, mano. Foi, não teve uma paia, mais ou menos. Sim, só música doida. Mano, o som tava muito bom. Pior que tava melhor hoje, né? Eu acho que eles colocaram um pouco um som mano, a mais. Mano, parece que tinha outro som lá. Tinha um som a mais ali. Eu vi nos cantos, não tinha, Borjão? Um som a mais lá? Mano, tinha, velho. Tinha uns sons a mais lá na direita, porque eles colocou outra CDJ, tá ligado? É, verdade. Não dava pra enxergar lá na frente, né, mano? Ó, a galera tá falando, na moral, as duas últimas tracks que tocou, acha elas, Lu, braba demais. Papo mano. Reto, mano, a última, quando eu tava saindo, o bagulho, nossa, pucano, eu não quis. A última que ele não achei, todo mundo tá falando. Deu vontade de voltar na hora, mano, mas é porque a gente já tem esse compromisso também, tem que jantar. E é foda, né, mano? Tem que ir embora. Não dá. Foda que o celular tava descarregando também. Mano, tava já no último. Eu coloquei lá pra carregar, ele tava no 4% já. A gente comprou, sei lá, mais dados móveis. E aí, ele tomando banho. O chat tá mandando. A gente comprou a internet agora. Faz o que? Umas 2 horas. Já deve tá acabando de novo. A Tim tá fortalecendo caralho, nós. Caralho, Elon Musk tem que colar, não tem? Elon Musk tem que coligar com ele. Elon Musk né? Pegar um rolê desse, mano. Caralho, o que vocês acham, chat? Elon Musk colando no posto 10h30 ali. Nossa. Imagina. Ele curte, né, música eletrônica? Mano, ele curte. Ele vai no rolê e tal. Música eletrônica, eu li um estudo que ela é pra uma porcentagem menor de pessoas, porque ela é uma música geralmente sem vocal. E pra você gostar da música sem vocal, você tem que ter um cérebro diferente. Ela trabalha numa parte diferente do seu cérebro. Eu não lembro muito bem da matéria pra falar específico, mas se assemelha a pessoas mais inteligentes. Eu acredito nisso, cara, porque a música eletrônica expandiu muito meu cérebro, é bizarro. Depois que eu comecei a ouvir, eu sempre ouvi todos os estilos.
E eles me ajudaram muito, mas a música eletrônica é como se você juntasse todos os estilos em um só e dali você parte, tá ligado? Sei lá. É bem louco, mano. Bem louco. Imagina você gostar de uma música que ela só tem instrumentos conversando, né? Tipo assim, é bem legal. Manda um salve pro Raulzeira. Fazemos um meme do Lou hoje. Salve, Raulzeira. Percebo que muita gente do rock gosta de eletro. Tá muita. Bem, mas é mais do Psytrance. Muita gente do rock, mano. Eu vim do rock diretamente pra música eletrônica, assim, tipo, complementou. É, realmente eu fui pro Psytrance porque, não sei porquê, mas a forma de extravasar é bem semelhante. Mas eu aprendi, pô, você pega um set desse e não tem como não gostar de low BPM. Então, tipo, quando eu ia na rave, tinha os palcos de low BPM, tipo, Giborato, Boris Brecha, ou, sei lá, artistas de low BPM, assim, que eram gigantescos, eu não conhecia, só porque eu não gostava de low BPM, num geral. Mas se você ter a oportunidade de assistir, é impossível de você não gostar, tá ligado? Então, se a galera do rock que foi pro High BPM se conhecer, for num set assim, elas vão com certeza vão gostar de low também. Sou apaixonado em música eletrônica no geral, né? Mas eu escolhi o low pra ser minha vertente no momento. Mas quem sabe um dia, né? E eu tô começando a acelerar o processo, mano. Às vezes toco sons de diversos BPM, chega a tocar som de tipo 140 BPM, volta, tá ligado? Tem seus momentos, né, mano? E esse que é o legal da música eletrônica, mano. Ter esses momentos, né? Tipo, pô, quero tocar um som agora pra extravasar demais. Aí você sobe o BPM, a galera acompanha e tem a ver com seus batimentos cardíacos ali também. Você domina isso. Você consegue tocar qualquer BPM. É legal. Caralho, a galera tá mandando B2B com Vegas. Com Vegas, cara, sabe com quem que eu tenho vontade de fazer um B2B? Com o Mandrágora. Eu acho ele muito style, cara, o som dele muito. Mano, um som diferente, assim. Eu acho louco. Eu acho louco demais. Eu faria fácil, assim. Com o Vegas eu faria, mas eu acho que eu quebraria muito a pista, porque ele é muito high e eu já sou muito low, tá ligado? Não sei, talvez eu tinha que me preparar pra um set assim, mas com uma draga eu já me sentiria pronto nesse exato momento. Brabo. Vou fazer a conexão pra nós, hein? Vai dar certo esse B2B aí. Caralho, vai ser histórico. Victor Lou versus Mandrágora. Caralho. Você acha que combina? Mano, combina. Ele é muito foda. Eu sinto isso também, de energia. Mano, ele é brabo. Obrigado, Motora. Valeu, Motora. Valeu. Ele é um dos produtores mais pica que tem, mano. Tipo assim, ele é brabíssimo. Mandrago. Ele é pesado, né? Eu acho que é a vitória aqui. Será? O chat quer fazer IRL escolhendo o look. Ah, então, vai ser uma camisa preta e uma calça preta. Aí, pode ser que tenha algumas variações, mas é sempre preto. Verdade. Tá foda, chat, a gente já tá aqui. Vou botar a camisa aqui, mano, que não pode subir sem camisa, paia. Caralho, tem 200 pessoas. 200 pessoas? Sim. Gravado. Minha camisa tá fedendo. Não, eu não vou desafiar esse segurança. É, não desafia. Você acha que ele entra sem camiseta? A camisa tá fedendo. Você acha que ele entra sem camiseta? Ô, Germin, ô, Germin. Dá um sub aí. Esse Day Contraband aí, ó, o chat. Ele só fica conversando e não dá um sub na live. Não dá um sub. Não aguento mais. Boa noite, mestre. Boa noite. Caralho, eu tô amassado, mano. Amigo, sabe se o restaurante ainda tá aberto? Já fechou, foi de 10 minutos. Nem o room service. O Shark tá com fome. Só iFood. Fudeu. É verdade. Caralho, tem um postão lá brabo. Se anima? Certo, mano. Se anima? A cara do Rafa, Shark. Vai cair. Você acha que vai cair? Chato, vai cair. Você acha que o Shark. Será que vai cair? Vai. Tem um McDonald's agora. Um McDonald's agora. Caralho. Traz a Black. Carta pra Goiânia, safado.
Rafa moído. Rafa tá amassado. O chat tá falando que tem Mac aqui perto. É a única solução. Mano, tem Mac, mas pô, McDonald's é. F, caiu. Caiu, pô. Levou pra agora. Que Dio Low volta pra Uberaba. Caralho, tem que levar a Black Art pra lá, mano. Pra Uberaba? É. Caralho, vai ser história. É pesado, não é? Mano, Uberaba é muito foda. Mano, a galera é tipo assim. Pequeno. Mano, o Uberaba é pequeno, mas a concentração de fã é enorme, mano. Verdade. A gente liberou o after lá, o bagulho deu, mano, lotação máxima. Não, a gente não tá no mesmo hotel do Vintage. Tô ouvindo a voz da Renatinha. Caralho, o chat, fala pro Luke, a Renatinha. Eu tô ouvindo a voz da Renatinha. Pera aí. Fala aqui, ó, pera aí, chat, fala aí pro Luke, que ele não sabe da história. O quê? Cadê? Fala aí. Eu tô ouvindo a voz da Renatinha, fala, ela Renata. Tá aqui. A Renata deixou cair o chat, mano. Mano, a Renatinha tava transtornada. Renatinha transtornada. Caralho, olha a Renatinha aqui, chat. Deu o celular no chão. Caralho. Não, olha. Que foi? Calma. Que foi, calma. Eu tô braba com ele, tá? O chat tá pedindo desculpa pra você. Não, ridículo. O chat. É, verdade. Olha aqui. Olha aqui. Eu adoro desculpa, Renatinha. Você é uma ótima filmmaker. Não fica bolada. Eu vou fazer um pix, então. Eu vou fazer. Ó, o chat. Renata tem dinheiro, mano. O chat. Como é que é? O chat vai mandar um pix pra você. Tudo da Renata. Dá um sub aí pra Renata. Dá um sub, chat. Olha lá, o Renatinha merece respeito. Olha lá, o Renatinha merece respeito. Derrubou preciso nós. De 10 milhões. Aí. Vou conseguir? Aí, ó, vocês ouviram? Olha aqui minha sandália. Caralho, a sandália dela arrebentou. Imagina o Uber. Coitado. Tem olha, faz a Renatinha, divulga aí. Divulga. Olha a cara dela. Eu vou divulgar o da Vitória. Quer que eu divulgue? Ela não tem. É o Winter! Como é que é? Não, para. Eu tô braba, tá? Caramba. Ele derrubou o celular. Caramba. Foi você que derrubou o celular. Foi eu que. Calma. Ele me deu um tapaço no braço. Calma, não fiz isso. Ela que tava isso, chat. Eu pedi desculpa. Caralho, me perdoa, velho. Tóxico. Caralho, chat, olha isso. Faz o pix pra ela, mano. 50 milhões. Olha aí, vocês ouviram, né? Tá, então tá. 50 milhões ou. Ou. Um tapa aparecer na cara. Pelado na festa hoje. Caralho! Mentira. Não, tipo, só pagar um peitinho. Ai! Tá louca! Se eu quiser ouvir isso. Ele vem voando de helicóptero, assim, ó. Tomara que venha. Tira a camisa e vem. Pousa aqui. O que vocês preferem? O que eu ouvi? O que vocês preferem? Pular lá no na piscina do Parque Lage ou não. Pagar um peitinho na festa? Pra ti, porque pra ele não tem peitinho, né? A Vitória não o que participa. Que ela faz? Ela não participa. Tá, ela não participa. Não, meu peitinho não, amiga. Não é negociável. Então vai pular no Parque Lage. Tá louco? O que é Parque Lage? Falou, ela tinha demanda. Manda um coraçãozinho, manda um coraçãozinho. Manda um coraçãozinho pra live. Olha lá, acho que o chat te amou, velho. Não, tipo, ele falar isso. Caralho, vocês ouviram isso? Ele fez eu perder a audiência, tá? Porque ele tava bombando a minha audiência e ele fez eu desligar. Tchau. Não, chat, não era peitinho. Caralho. Eu subi por 10. Pera aí, rapidão. De novo? Mano, vai ter em Curitiba. No RJ. Se Deus quiser, né? E ele quer, porque ele tá com nós fechadão. Bravo. É. Uberaba. Quem é de Uberaba aí, dá um salve na live. Quem tá aqui na live. Dá um salve aí. Eita, pô! Cadê? Manda salve. Ixi, after? Ô, louco, tem uma galera de Uberaba aqui na live. Mano, só tem uberabense aqui, só mineiro bravo. Aquela after foi... Nossa,
foi, tipo assim, inédita, né? Low Vision, Low Vision, estamos esperando. Low Vision é interior de São Paulo, né? Eu acho. Eu acho que é. Eu acho que sim. Low Vision fica onde, chat? SP, eles falam. SP, né? Caralho, tá rolando. É Pix, é Pix. Os parentes da Renate. Cara, os bichos só pedem Pix, mano. É Pix. É Pix toda hora. Ô, louco, mostra lá o aniversário. Caralho. Chat. Rolando o aniversário lá. Onde tem comida pro Shark abastecer, galera? Ali tá aberto. Mas a padoca, será que tá aberta? A padoca? Eu acho que tá, hein? Mano, se essa padoca aqui tiver aberta, meu amigo... Dá parabéns pra pessoa. Tá pedindo pra você lá dar parabéns. Bora lá, bora lá. Bora lá. Será, mano? Mano? Bora lá, mano. Bora lá. Bora será, velho? Mano, sei que é carudão, bora tá lá, ligado? Bora lá, bora lá, bora lá. Mas vai lá, dá parabéns. Véio. Bora lá. A gente vai estragar o momento dos caras, velho. A galera tá falando pra colar. Bora lá, mano. Tá todo mundo se vendo? Tá. Aê! Dá um salve pra lá e vê, galera. É. Mano, deixa a família ali, velho. O mais novo tinha 78 anos. Caralho, verdade. Não, mas eu queria dar... parabéns pra eles. Não, eu queria também, mas tipo assim, às vezes os caras acham que nós tá zoando. Não, eu acho que, mano, a gente tá gravando a live. Tá de boa, tá ligado? Ninguém conhece, é o chat, é o chat. Ninguém viu ninguém os caras, tá ligado? Eles nem viu a gente. Não, mano. Viu, mano, não. Tu abraço foi lindo. Não, mano. Eu falei, dá um salve. Ô, Luca, a padoca tá aberta. A padoca tá aberta, olha a padoca. A mais brava. A mais brava. Caralho. Boa noite. Caralho, o Bojão é o mais laricado aqui da galera. Se liga. Olha lá, olha lá. Filho, filho. Olha lá. Saudável. Vamos ficar um pouco aqui agora com o Rafa. Depois nós bota com o Louco. Sim, a câmera tá muito boa, verdade. Deixa eu ver quantos por cento eu tenho. Tem 10% ainda. Dá pra eu salvar. Valeu demais, galera. Vai lançar um Yo Prozão? Yo Pro, cê é louco. Yo Pro? Caralho, proteína, filho. Olha o tamanho do sanduíche que eu vou comer, mano. Quero um suco. Olha, chat. O chat tá falando você comprar coxinha. Coxinha, filho? Cê é louco. Eu tenho queimação, gastrite. Ixi, ele não pode. O chat mandou o Borjão comprar coxinha, mano. Ele não pode, tá ligado? Não pode, por quê? Tem gastrite. Gastrite. Mano, eu não sei o que eu compro. A galera tá pedindo toda hora aqui, ó. Inner Brega hoje com os Another. Caralho! Inner Brega, mano. Caralho, esse é mitagem total. Mano, eu ia gostar mesmo, porque aquela música tem contagia, mano. Acho que eu vou levar um queijo branco. De tudo que tem aqui, foi o que eu achei mais interessante. Mais saudável? Não, é saudável também. O que vocês acham, chat? Ele tá bem fit. Um queijo branco, um pãozinho. Toma guaraná, suco de caju e goiaba pra sobreviver. Não, tá. Não, galera, tipo, a gente tem que hidratar o homem. Tem que hidratar o Shark. Tava lá no hospital tirando exame de sangue, então tem que comer saudável. É verdade, é verdade. Boa noite. O que você vai pegar? Bora lá. Tem umas paradas massa ali? Mano, acho que ali não é legal. Acho que você pega o queijinho branco, igual você falou. Eu vou pegar o queijinho branco. Pega o queijinho branco. Será que eu tenho que ir lá do outro lado, mano? Legal, bairro. Não, nós não vai jantar só queijo. Tá? Só queijo? A galera tá achando que nós vai jantar só queijo. Guaraná zero. Ah, ali. Ali, branco. Só um. Ou dois, que é pra mim, pro. E esse queijo branco aqui pode ser o menorzinho. Tá, legal. Não, não é comentarista. Menorzinho. Eu tô interagindo com vocês, né? É, o
Tá vendo? Eu já falei pro moderador já silenciar o The Contraband. O The Contraband tá... Mano, ele tá tipo... Tá usando. Germinho, nós vai te levar lá pro Canedo. Ei, Germinho. Nós vai fazer... Ei, Germinho. Capinar 3 lotes lá, tá ligado? Pega fruta, a galera tá falando pra você pegar fruta. Não tem fruta, gente, é uma padaria. Um suco? Coca zero. Suco. Guaraná zero, porque... Salada. Não tem, cara. Paçoca e Red Bull. Não tem, não. Verdade, uma paçoca e Red Bull, quanto? Porque, mano, a gente vai... A gente vai pra outro rolê e a gente vai abrir live, hein? O que aconteceu com o Gesualdo? Cadê ele? Ele ficou lá? Ficou lá, ué. Curtindo o rolezão que tá rolando. Eles não fazem pão com ovo, você não quer não? Não misto? Faz agora, não. Não agora faz. Não faz. Nada. O Gesualdo entrou, galera. O Lô liberou ele. Ele entrou. Não tem Guaraná zero, né? Não tem? Tem Coca zero, vamos ver, vamos. Nossa, acho que ele levou um suquinho, cara. Pega um suquinho pra tu, mano. Você não quer? Sucão de laranja. Cadê? Suquinho pra hidratar. O Eduardo, um dos moderadores aí. Eu vi um Ítalo mandando, tipo, me contrata, eu sou designer. Chama um dos moderadores aí no chat. Depois. Caralho, mano. O bagulho foi louco, ainda bem que nós saímos rapidão. Nós não ia sair. Não ia conseguir sair, não. Já vi um penaltizante. Tava preso no... Energia do barco. 5 horas de live a gente bateu. Desregulou a balança, né? Desregulou a balança? Desregulou a balança. O quê? Acho que foi porque tá tarde já, elas têm que descansar. Nossa, é verdade. Pô, trabalha desde as 5 da manhã, né? Foi a Renata. Foi a Renata. Foi a bruxaria. Pô, essa é a Renata causou. Bruxaria. Ela vai ser clipada. Deixa eu ver. Vai sair várias clipadas da Renata, com certeza. Tem um pãozinho de francês? Tem. Ô, louco. Queria 2. Renata zicando o rolê. A galera amou a Renata, mano. Eu vou pedir um pãozinho. Ele vai pegar pra mim. Você quer um pãozinho? Ó, eu peguei esse aqui, mano. Esse tá aí, top. Ó. Esse tá top. Presunto, queijo, alface. Olha, queijo. Vou organizar um after em Montes Claros no rolê em maio, hein? Ô louco, Montes Claros. Você vai tocar lá? Vou. Se ele tá falando. Bateu o recorde, mano. Galera, quando a gente for comer, a gente vai encerrar a live. Já se inscreve aí e ativa as notificações. Que a gente vai abrir live na hora que a gente estiver quase pronto. Pra você escolher o look do chat. Electrobeer, Low e Dub Dogs, 11 do 5. Ah, legal. Caralho, online, mano. Vai ser pesado, hein? De verdade, essa live alegrou meu dia. Só a noite. Só a noite. Porque cê é louco, 5 horas de live já, mano. Esse ponto tá meio pá.
que fazer aqui, nós vamos. Sim, a gente vai colar lá, galera. A gente vai colar lá. Onde? Lá no Art. Ah, sim. Vamos. Com certeza. Aí, ó. Um dos moderadores, manda aí depois o grupo do Low do Shark, Shark Gang. Manda o link aqui no chat, que a galera entra. Mas as lives mesmo, elas são mais notificadas no Discord. Quem não tiver Discord, abaixa, cria sua conta, ou quem tiver, já segue lá. Lá é mais fácil como vocês é que acompanhar é as lives. Que... Discord? Discord, é. Como é que faz? É discord.com/VictorLowMusic. Ô, VictorLowMusic, legal. Eu gosto muito do recheio do pão, mano. Manda o Discord aí, ô Eduardo. O cara expulsou lá, né, mano. Bora lá, bora lá, bora lá. Quanto que deu o meu? Já foi. É o dois pães e a coca zero. E o queijo. Expulsou nós, acho que ele tá fechando também, né? Tá fechando, né, mano? O cara trabalhou o dia todo, mas só vai tirando. Mudou da. É, deu quanto, mas? Aqui no varanda. Caralho, chat, o cara expulsou nós. Voltamos. A gente tá gravando uma live aqui. Quer ketchup? Manda um salve aí. Quer mais? Galera, falou que vocês estão. Valeu, galera. Ué, é pH cedinho mesmo. Deixou meia-noite. Vai ter problema não. Não, suave, suave. A gente vai sentar ali na varanda. A gente vai sentar ali. Bora lá. Obrigado. Olha lá o Rafa. O Rafa já tá aqui. O bicho é esperto, velho. Uhum. Agora você vai se ver com o chat aí. Você nem chamou nós? Ué, eu fui lá chamar, falei, o cara falou que a loja tá fechando. Tem um maluco na linha amarela, que é amigo nosso, que tá saindo até do domingo. O Rafa sozinho. Victor Lou aqui, bravo, se você chama assim.
O que vocês acham de música eletrônica? O que vocês acham de música eletrônica? Qual o próximo rolê em Santa Catarina? Saudade de uma Tahari. Lembro do B3B com o Duarte, mais um que esqueci. Slow motion. Foi brabo? Foi louco. Caralho, eu nunca fui numa Tahari. Eu lembro que deu uma polêmica porque acho que eu finalizei o show e eu fiz assim, né? E era na época da política e tal, e muita gente ficou me hateando, mas tipo assim, mano. Caralho, sério? Papo reto, pô. No Twitter? Não, tô no show mesmo, tipo assim. No show já vi uma galera meio pá. Daí eu postei o vídeo e a galera. Hateando. Hateando. Eu sempre faço.